você vibra numa frequência de escassez e você só consegue acessar pessoas, conhecer pessoas, ter clientes para o teu negócio vibrando na mesma frequência que você. Ele também concorda que é difícil ganhar dinheiro, por incrível que pareça, que não tem dinheiro, que as coisas estão difíceis. Que engraçado, né? Ele é a tua imagem e semelhança. Semelhante atrai semelhante. O igual atrai igual. Em quê? Em frequência. Então, quando eu mudo a minha frequência, que é o que vocês vão aprender, eu passo a sintonizar uma nova dimensão. Quando eu mudei a minha frequência e eu me alinhei vibracionalmente com a prosperidade e abundância, fazer 1 milhão passou a ser fácil. Nós fazemos 1 milhão brincando. Numa abertura de um curso, a gente faz 1 milhão. O ano passado faturamos mais de 10 milhões. E o que eu falei para vocês, fazer o meu primeiro 1 milhão foi muito difícil. Por quê? Porque a minha mente achava difícil. Porque a minha mente não conseguia criar aquela realidade. É isso que me impede. Quando eu torno possível, quando eu já sou, eu tenho. É o ser para ter. E aí, a mente compreende que aquilo é fácil. Nos meus números, obrigada, como se fosse o teu salário, na metáfora que eu dei, o número de vendas que você consegue bater brincando, o número de pacientes que normalmente você vai atender todos os meses, a mente sabe que isso é fácil. Para eu alargar as estacas da mente, eu preciso abrir esse espaço, criar essa possibilidade, limpar o que me prende, o que me impede. O que me impede é apenas uma limitação mental. E quando eu descubro qual é ela, eu crio novas realidades. Então, quando nos desconectamos e nos desligamos da sabedoria, do amor do coração, nós voltamos para a mentalidade de sobrevivência, o medo, o poder, o controle, porque nós estamos separados. E na separação com a fonte eu sou, com o universo, nós criamos o caos. Então, dessa forma, nós passamos a acreditar que estamos separados e aí nós começamos a lutar para sobreviver. Tudo dá errado. Tudo dá errado é uma programação mental. Então, o nosso coração, o nosso campo elétrico do coração é 40 a 60 vezes maior do que o cérebro. Assim como o campo magnético, eu magnetizo para mim, sou um ímã que atraio para mim, é 5 mil vezes mais poderoso do que o cérebro. O cérebro não tem poder de materializar, ele dá a forma, ele cria o protótipo na matriz holográfica, na matriz divina, no éter, na substância amorfa que eu vou ensinar.